aí. Vocês querem complementar alguma coisa com o Paquistão-Irã, Odilson? Olha, só rapidamente, as relações dos países elas foram oficialmente restabelecidas. Houve uma chamada do embaixador iraniano que estava, por exemplo, no Irã. Né, o Paquistão disse que ele talvez não retornasse ao território paquistanês devido a isso, mas pelo jeito as conversações já foram feitas, já foram apaziguadas. Então essa é uma situação que ela mostra que houve sim um vamos dizer assim, um estranhamento, mas não chega ao ponto de ser uma crise, né? Essas relações foram estabelecidas, foram remarcados os exercícios militares que estavam previstos no final do ano, né? Eles confirmaram que ambos os países vão novamente executar exercícios militares que são de contenções contra terroristas em ambos os lados, né? Então eles vão fazer, as duas nações, elas não, de verdade, não romperam como muita gente queria que acontecesse, né? Mas isso acabou não acontecendo de fato. Então ele mostrou que a situação deve se normalizar e que, como falei agora há pouco, o mais provável é que isso tenha fortalecido as relações entre ambos os países neste interesse de combate ao terrorismo e combate a grupos insurgentes internos. Ambos os países sofrem com este problema. Não é apenas esse grupo dentro do Paquistão, né? Há muitos outros, inclusive o próprio Talibã no norte do Paquistão, com mais influência nas regiões, inclusive nessa região, também exerce um certo papel. Então, são coisas que estão se apaziguando. Então, eu acho que esse é o recado principal do que aconteceu dias depois de todo aquele incidente que parecia ser o fim do mundo, como foi vendido em muitos locais, né? Paulo quer complementar ou vamos voar para o Iêmen? Não, perfeito. Eu acho que pesou a influência chinesa nisso tudo. Situação apaziguada, só que eu volto a insistir. Atenção no Baluquistão, que a tendência nos próximos anos vai ser de muita tensão nessa região, com certeza. Eu andei estudando um pouco o quadro lá e eu achei bem pesado. É uma situação muito difícil de lidar aquilo ali. Uma situação